Sertelé y el rey dejaría su marca. Poco después... Já não tá muito calminho não, cara. Tá mirando bem para ver onde é que ele vai colocar a bola, hein? Atenção! Atenção! Modéstia à parte, eu conheço esse cara, viu, Chico? Linda, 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 linda. O petado do Pelé, a falta foi muito. De outro ângulo, Pelé atirou na medida. A seleção deu um banho no Chile. Tempo, Pelé fazendo um gol de falta. Pelo menos para mim, que não acompanhei o Santos na excursão. Quatro jogadores do Guarani na barreira, colocado também Pelé. Olha o tiro de Pelé, violentíssimo! Pelé! Pelé! Com um tiro fortíssimo de pé direito, a 4 minutos e meio do segundo tempo. 2-1 de Pelé. Veja um lance. Demais. Acontece que ele pensou que o Pelé fosse jogar sobre a barreira e acabou saindo. Além de todas as extraordinárias qualidades, Pelé sempre. O resto do time Cortezosa e etc. Bola ajeitada para Pelé, atenção. Pelé, tá difícil. Pelé! Guardou! Pelé! Maracanã! Bomba sensacional! Pelé, 1-1, Chico!
is incredible.